El estado de Minas Gerais es una de las regiones agrícolas más importantes de todo el territorio brasilero. Dentro de este estado, se destacan cultivos como el del café y los cereales bajo modernos sistemas de riego. Además, está ubicada en los primeros lugares como una de las regiones que más produce leche. Allí, en Minas, también se destacan las labores que realizan algunas familias dentro de la agricultura familiar, las cuales buscan su sustento a través de productos artesanales como el queso de Minas. Bien, a gente mexe con la fabricación de queso, ¿no? Nós tiramos el leite y hacemos el queso. Es el trabajo básico aquí de nuestra casa, de nuestra fazenda. Já a gente mexe com o queijo já há 25 anos. Então a gente vem assim de família que já por tradição mexia com fazer tirar o leite, fazer o queijo e a gente deu continuidade a esse trabalho. É, assim, basicamente a gente é uma família que trabalha junto. É, agora no momento as nossas duas filhas estão estudando, então fica mais eu e o Marquinhos. Mas com a necessidade do aumento da produção, a gente acabou tendo que arrumar um ajudante, né, um funcionário. Então tá eu e o Marquinhos trabalhando e o funcionário. Río Paranaíba é um município pequeno, ubicado na região conhecida como Triângulo Mineiro e Alto Paranaíba. Allí sobresalen las personas que se dedican a las labores del campo. En Río Paranaíba hay una familia dedicada a la elaboración de queso artesanal hace más de 20 años. Y aunque en los inicios encontraron algunas dificultades, no fueron problema para seguir adelante hasta llegar a producir uno de los mejores quesos artesanales de todo el estado de Minas Gerais. Na verdade, houve muitas mudanças, né? Porque no início a ordem era feita manualmente, né? A gente não tinha a estrutura que a gente tem hoje. Então, de mais ou menos 10 anos para cá, a gente teve uma mudança grande aqui na fazenda. A gente mecanizou a ordenha, agora a gente já tem funcionário que nos ajuda, que a produção aumentou, porque no início a produção era pequena, era em pequena escala. E hoje, antigamente também nós tínhamos o atravessador que vendia o nosso queijo, comercializava o nosso queijo. E a partir de 2005, acho que é 2005, isso eu tinha que perguntar ao Marquinhos, a gente entrou num programa do IMA, cadastramento e certificação do queijo, e aí a gente passou a ter uma forma diferente de lidar com a produção do queijo. Então, de lá para cá, houve muita mudança para nós. Na verdade, muita, né? Porque hoje vocês veem essa área aqui, né? Mas quando a gente começou, isso aqui era um campo limpo. Então, tudo foi construído por nós. Então, as estruturas era tudo coisa simples, coisa pequena. E aí a gente foi progredindo, foi mexendo, foi construindo. E no mercado de comércio do nosso queijo, quando a gente certificou, também foi muito difícil. Então, era um projeto assim, que todo mundo achou que era um sonho, que não ia ser realizado. Então, poucas pessoas abraçou a causa, né? Mas Deus abençoou e a gente conseguiu obter os resultados que a gente sonhava. Então, assim, foi muito, muito difícil. Até que a gente arrumou o comércio, né? Até que a gente organizou fazer, né, aquilo que eles exigiam para nós, mas... Gracias a Dios, dio todo cierto. Aunque existen muchas personas que se dedican a esta labor, la demanda del queso artesanal de Minas se mantiene estable. Esperan que siga aumentando para seguir fortaleciendo el mercado. Gracias a Dios, o nuestro mercado es un mercado que fica até controlado. Así, mantém más o menos el precio. Está un precio bom, principalmente comparando aos queijos comuns que a gente chama, né? Na verdade, o queijo é o mesmo, né? É tudo feito artesanal, mas aquelas pessoas que não participam do programa, né, do Queijo Minas Artesanal,
que não está ali com as exigências do IMA, eles vendem o produto deles por um preço bem abaixo do nosso. Então, em comparação com esse queijo, o nosso queijo está bem acima. A gente está vendendo em torno de R$18 o quilo, enquanto que o pessoal aí do queijo comum que a gente fala vende a R$10, R$11, até R$9. El queso artesanal de Minas es uno de los más apetecidos de todo el estado de Minas Gerais. Conozcamos un poco cómo es el trabajo que esta familia realiza para la elaboración de este producto. Inicialmente, as nossas vacas ficam em piquetes, né? Que aqui, como a gente tem uma área pequena, então a gente dividiu em piquetes, as vacas ficam lá. De manhã a gente começa por volta de 6 horas, que começa a ordenha. Lá na ordenha tem todo um processo de lavagem, secagem das tetas e também usa-se o iodo para fazer a purificação das tetas, né? O leite é jogado mecanicamente para a casinha, direto para a queijaria. Então lá já tem o tambor, né, que espera a chegada desse leite. Terminando a tirada de leite, a gente faz a coalhagem do leite, que a gente usa um coalho líquido, e espera por volta de 40 minutos. Então, depois desses 40 minutos, a gente faz a quebra da massa, e aí já começa todo o processo de fabricação do queijo, onde é retirado o soro, o excesso do soro, fica só a massa, e aí a gente coloca no pano e faz a prensagem manual. E depois de tudo pronto, salga o queijo e ali está pronto. E esse processo a gente faz duas vezes por dia, na parte da manhã e na parte da tarde. Na verdade, é o modo de fazer o queijo, a higienização. Porque, por exemplo, a gente faz anualmente o exame do gado de tuberculose, brucelose. Quando se aplica algum remédio nas vacas, esse leite é descartado. A nossa água que a gente mexe lá na queijaria é uma água tratada, né? Então a gente sempre faz uso de avental, de touca, de botas para estar entrando lá dentro. Enquanto que numa queijaria comum, esse processo não é feito. A gente faz o exame da água anualmente, a gente faz o exame do queijo para ver se está tudo nas normas que o IMA exige, e a gente também faz um exame clínico, né, periódico, de quem manuseia o queijo. Nós agora estamos comercializando o queijo uma vez por semana. Então, o tempo que ele fica fora da câmara fria, ele fica em torno de 2 dias. E depois fica na câmara fria para todo o processo, né, de secagem para poder embalar o queijo a vácuo. Então, nós já tentamos mexer com o queijo maturado, né, que é o queijo de mais dias, que até, inclusive, o pessoal aqui, o costume maior é comer o queijo fresco. Então, para o comércio, comercializar o queijo fresco tem mais saída do que o queijo maturado. Então, ele vai para o mercado mais ou menos por aí, com 2, 3 dias de secagem. Aunque ha sido una labor difícil, esperan seguir contribuyendo con su gran esfuerzo y el amor por el queso al desarrollo de esta región. A nossa perspectiva é de manter mais ou menos a produção que a gente mexe. Porque, assim, como tem muita exigência, né? Então não é fácil, né? Você tá ali fazendo tudo conforme as normas do IMA. Então, se aumentar muito a produção, fica muito complicado, porque basicamente precisa da minha presença e da presença do Marquinhos. Porque esse queijo, se deixa somente na mão de funcionário, fica mais complicado. Então, por enquanto, a gente vai manter. E assim, está razoável para nós, dá para a gente viver bem, né, para a gente manter o negócio. Então, nossa perspectiva é essa. Thank you.
ele precisa primeiramente, né, ter o espaço, né, para lidar, gostar de mexer, porque quem mexe com leite, com queijo, ele não tem feriado, ele não tem, né, o sábado e domingo, e ali é todo dia, né? É um serviço cansativo, não é muito fácil. Então ele precisa basicamente disso, ter suas vacas, seu espaço. É, e não é difícil comercializar o queijo por meio do atravessador, porque na nossa região é uma região muito rica em produção de queijo, né, produz muito queijo, então não é difícil comercialização. Então é basicamente isso que ele precisa. Comeu queijo? É, na verdade, assim, como a gente já acostumou uma vida inteira fazendo queijo, né? Apesar de que chega um determinado momento a gente se sente cansado, mas eu gosto de fazer o queijo, eu gosto de estar lá dentro prensando o queijo, mexendo, é bom, eu gosto. Eu acredito que seja o retorno que ele nos dá, porque ninguém trabalha por graça, né? A gente trabalha em busca do sustento e a gente, assim, às vezes vê que a gente cresce um pouco e aquilo vem do nosso trabalho, nosso esforço, principalmente que é a família trabalhando junto. Então isso é bom, né? Deus tem nos abençoado, a gente conseguiu construir muita coisa, né, através do nosso trabalho. Isso é a satisfação maior que a gente tem, né?